Nossa, você vê como o jogador pronto, né, cara? Tem que ter essa condição de ser mais. Faz técnica, calma de jogar. Dois objetivos concluídos. Agora começa um novo campeonato. Agora é tudo do zero. Não adianta achar que nós temos 12 pontos, vamos passar pelos caras de qualquer jeito. Não. É vir no chão, andarinha da humildade, trabalhar forte a semana, para quando nós tivermos que jogar, fazer o que nós temos que fazer aqui dentro. Entregar 110% de entrega, de dedicação, um pelo outro tem de ser. Assim é o ABC, beleza? Parabéns para vocês. Pai do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. Do vosso nosso Senhor Jesus. Ele vai nos oferecer. Assim como nós temos o nosso pedido. Não deixe de tentação. Não deixe de mal. Amém. Valeu! Oh!